divulgada pela Agência Nacional do Petróleo, mostra que abastecer com etanol rende mais que gasolina aqui na Paraíba. Eu quero ver, porque meu carro é álcool e gasolina. Vou botar álcool agora, depois dessa matéria. Eu vou ao vivo com Sabrina Barbosa. Sabrina, eu boto álcool. É o Washington. Washington, você bota álcool ou gasolina, meu filho? Tribuna Livre, com Bruno Pereira. Olá, Bruno. Me comparou com uma grande profissional, viu? Sabrina Barbosa é uma grande profissional, Bruno. Mas vamos a um ponto fundamental. Segundo pesquisa da ANP, na verdade, o álcool hoje está sendo mais vantajoso. Ou seja, atingindo uma meta de 69%, é importante que você utilize álcool. É tanto que já existe na grande João Pessoa combustível sendo vendido a R$ 5,30. Também a R$ 5,38. O preço máximo tem de aumentar em alguns postos de combustível a R$ 5,54. Esse é o número que já foi pesquisado, inclusive, pelo PROCON aqui de João Pessoa e outros PROCONs. Na verdade, é que a semana encerra, no mês de dezembro, o etanol que conquistou a vantagem econômica sobre a gasolina aqui na Paraíba, revelando uma diferença média de 1,68%, de acordo com dados da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustível, ANP. A paridade de 69% consolidando o combustível como opção atrativa para os consumidores. Segundo os valores médios semanais, o etanol pode ser adquirido a R$ 3,86 em alguns pontos. Esse número pode cair também. E a indústria, através do sindicato, a fabricação de álcool aqui no estado da Paraíba, prevê que essa vantagem seja mantida, destacando os preços médios atrativos em cidades como João Pessoa, que chega a 3,68, e Campina Grande a 3,62. Então, a maior, hoje, uma das opções de vantagem é exatamente você abastecer com álcool. As pessoas que chegarem no posto de combustível para abastecer, as bombas têm um indicativo de quanto você pode atingir utilizando o etanol. Portanto, se o seu álcool, o seu carro é álcool e gasolina, então para essa máquina que você utiliza, é importante que a máquina seja movida através do álcool. Meu caro Bruno Pereira. Washington Luiz, vamos botar álcool que tá mais barato, tá? Ih, gente, esse cabelo aqui, porque esse cabelo hoje tá dando um trabalho, viu? Daqui a pouco vamos falar do projeto de verão, né? Daqui a pouco, Júnior Menezes já tá aqui com a gente. Medeiros, desculpe aí, Júnior Medeiros. Não é Menezes, é Medeiros. Dr. Júnior Medeiros vai estar conosco daqui a pouco.